Salve, salve galera, aqui quem fala já tô começando mais um vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje que eu vou estar mostrando pra vocês o projeto Sakura. Infelizmente eu vou estar camperando hardcoremente nessa partida, porque eu sou péssimo em Sniper Mira 8X. E este projeto aqui usa mira padrão de uma sniper, né, que seria 8X mesmo. Então pra mim é uma coisa muito difícil acertar tiro com a mira 8X, porque... não sei porque, eu não me dou bem com scope grande, eu prefiro scope curto. Tanto que eu costumo usar 3x na sniper, não 8x. E no BR, que é muito grande o mapa, mesmo assim eu ainda uso mira 6x, sabendo que às vezes uma mira 8x me ajudaria muito mais a matar aquele carinha que está longe de mim, né? Por me dar uma definição maior da onde do cara está. Mas enfim. Bom galera, o vídeo de hoje aqui eu vou estar usando aqui a Arctic.50 Tempestade Sakura. Bom, eu também achei esse nome estranho, eu achei que deveria ser Tempestade de Sakura, mas é Tempestade Sakura. Deve ser porque ela tem essas folhas de Sakura nela, ó, essas pétalas de Sakura se movendo enquanto a arma tá... enquanto a arma tá normal, né? Tipo, você não tem um enquanto. Tipo, assim, a skin, essas pétalas se movendo num fundo branco. Sinceramente, essa arma que eu achei muito bonita. E vocês podem ver que a configuração dela, tipo... a única coisa que eu mudaria aqui... seria essa mira 8x. Eu colocaria um zoom 3x aqui pra mim. E pra mim funcionaria muito melhor, né? Já que... sinceramente eu acho que mira 8x, a puxada de mira fica mais lenta, então não combina muito com o meu estilo de jogo, já que eu gosto de basicamente puxar no reflexo rápido e não ficar de mira puxada quando eu tava ali atrás, né? Aí, sinceramente, sei lá, eu acho que a mira tá meio lenta, mas pode ser coisa da minha cabeça, né, porque eu não gostar desse tipo de mira. Eu tô acertando uns tiros até que bom aqui, mano. Vou mentir não. Opa. Tô acertando uns tiros até que bom aqui. Olha lá, pelo que parece aqueles dois tiros não teria errado se eu tivesse uma mira 3x. Mas aí é coisa minha e não coisa da arma. Pra ser sincero, essa configuração de arte que está boa. Apenas, como eu disse, apenas mudaria aqui a puxada de mira dela. Não a mira não, a mira em si, né? Faria uma mira mais curtinha. E por sinal puxaria a mira mais rápido. Quase batendo as velas aqui. Como pode ver, eu não sou muito bom no kickscope, às vezes dá certo e às vezes faz como agora. Não dá certo nem ferrando. E quando não dá certo nem ferrando, a gente morre. Bom galera, agora eu vou ativar aqui o Tactical Nuke, lembrando que o efeito do Nuke foi modificado. Agora tá um Nuke bem diferenciado, tá um Nuke bem da hora. Agora o Nuke simplesmente ele não explode em um canto do mapa como antes. Antes o Nuke explodia em um canto do mapa. Agora é sempre como se o Nuke explodisse no meio do mapa, ou até mesmo ele deixasse para explodir na sua frente, né? Então por isso fica esse clarão e a tela toda tremendo. Porque faz sentido, mano. Uma bomba nuclear existe muito deslocamento de vento, então... coisa mais normal que teria seria uma tremedeira durante a explosão, né? Isso se não fosse carbonizado imediatamente, né? Coisa que é impossível para quem está muito perto da bomba. Mas tirando esses fatos aqui, digamos que científicos, sobre a explosão de uma bomba nuclear, voltando a focar no jogo, mano, sinceramente, eu gostei dessa Arctic. A skin dela tá bonita, gostei, ainda mais que ela é da roleta gratuita, não veio com uma roleta que você tem que gastar dinheiro, CP ou qualquer outra bizarrice pra conseguir. Ou até mesmo um evento ultra demorado para você conseguir uma skin dessa. Vem até bem simplificado, né? Olha lá, às vezes eu acerto, às vezes, mas esse às vezes se torna quase nunca, para ser sincero.
Até de mira puxada eu costumo errar os tiros, mano. Pra você ter ideia, é a casa do scope dessa arma. Segundo tactical nuke na partida. Sinceramente, eu não esperava por tudo isso. Esperava no máximo pegar um tactical nuke aí e já ficar tranquilo. E eu vou morrer porque eu vou recarregar? Sério? Não, não morri porque eu carreguei. Olha lá, e treme de novo pela segunda vez, velho. Nossa, do nada ele já tava do meu lado. É, e como vocês podem ver, a bala dessa Arctic que não vara. Então, se vocês forem usar esse projeto de Arctic, eu recomendo que vocês coloquem a munição varante. Isso daqui vai melhorar muito essa arma, já que se eles estiverem alinhados, você pode atirar no peito de um, vai pegar no peito de um, matar e varar o segundo. Caso for cabeça, vara até três cabeças sem muita dificuldade. Mas então, né, galera, é isso daí. É, o vídeo de hoje vai terminando por aqui. Conseguimos aí mostrar o projeto da Arctic, um tanto camperando quanto rushando um pouco. Eu achei ela interessante, achei ela boa. Então, galera, o vídeo de hoje vai terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like maroto, mais favorito. Não se esqueça de se inscrever no canal. E falou e até a próxima. Perfect.